Google faz trabalho simples, fazer encaixe de triângulo. Fico na internet, quando eu faço um vídeo explicando melhor, eu consigo dar encaixe certinho, né? Não entendo o triângulo. Vou mostrar pra vocês. Você se aproxima assim, corta na lâmina, trava ele aqui, ó. Tá travado. A gente vem com a madeira aqui assim, aí faz o encaixe certinho, aqui na finança.